Olá pessoal, tudo bem? Deixa eu apresentar para vocês esse modelinho aqui, em recipiente em vidro. Olha só que graça! A vela, o modelinho é a 3D Botânico. As florzinhas são hortênsias, coloridas, lindas. O aroma é orquídea e brisa do campo, pavio em algodão, cera de soja. O cheiro tá incrível. O mais interessante deste modelo aqui que eu queria apresentar para vocês é que depois que a vela acaba, tá? Imaginem que a velinha já acabou. Vocês podem adquirir somente o refil, tá? Ele é feito sob medida para que caiba exclusivamente dentro do recipiente. E aí, vocês podem estar sempre reutilizando o mesmo porta-velas, ok? Qualquer dúvida e interessados, só me chamar por direct. Beijos!